Louvado seja Deus, nós estamos orando nesta sexta-feira forte para que Deus possa quebrar toda obra ao contrário de muitos anos atrás, toda palavra de maldição, toda palavra que foi lançada, toda palavra de maldição hereditária. Nós vamos estar orando agora nessa sexta-feira, dia 1º de novembro, né? Aliás, de dezembro. Estamos orando nesta sexta-feira, dia 1º de dezembro de 2023, já se aproximando do ano de 2024. Nós vamos estar levantando um clamor nesse dia 1º. E Deus vai desfazer toda obra de macumba, toda obra de feitiço, todo o trabalho nas matas virgens, nas cachoeiras. Então você que está nesta manhã aí nos assistindo, em nome de Jesus agora, nós pedimos que você se concentre agora, porque Deus vai visitar a tua casa, Deus vai visitar a tua família, Deus vai visitar a tua parentela neste momento, porque agora nós vamos levantar um clamor. Soberano Deus e eterno Pai, Deus de toda honra, de toda glória, de toda majestade, de todo louvor, Deus que fez os céus, a terra e o mar e tudo que nele há, Deus que tudo pode, que tudo faz, que tudo sabe, nesta manhã, meu Senhor da glória, dia 1º de dezembro de 2023, meu Deus, começando, meu Deus, a data, meu Deus, desse mês, levantando um clamor para que o Senhor venha quebrar, meu Deus, toda a maldição hereditária, que o Senhor venha colocar por terra, meu Deus, tudo aquilo que não vem de Ti. Deus Todo-Poderoso, Deus amado, Deus querido, nesta sexta-feira forte, meu Deus, é a sexta-feira do clamor, meu Deus, pelos cativos. É a sexta-feira do clamor pelos cativos. Deus amado, Deus querido, Deus eterno, vai agora em nome de Jesus, despedaçando toda a força do maligno, toda a corrente ao contrário, meu Deus, todo o trabalho feito no cemitério, meu Deus, todo o trabalho feito, meu Deus, na Umbanda, Quibanda, Candomblé, Magia Negra, meu Deus, Vudu, Feitiçaria, trabalho, meu Deus, feito nas Matas Virgem, trabalho, meu Deus, feito, ó Pai, no centro, Pai, trabalho feito com foto, trabalho, meu Deus, com nome para amarrar a pessoa, trabalho com vela branca, com vela preta, vela amarela, vela vermelha, vela encarnada, meu Deus, vela azul. Neste momento, meu Senhor da glória, vai desfazendo toda a amarração de 10 anos, de 20 anos, de 30 anos, de 50 anos atrás, de 100 anos atrás, vai desfazendo, meu Deus, todo espírito que ganhou oferenda para, meu Deus, separar casal, para amarrar casal, meu Deus, para desfazer, ó Pai, vai desfazendo agora toda obra ao contrário agora, nesta manhã, meu Deus, entra nas cachoeiras, entra nas matas virgens, dá ordem ao teu anjo agora, nesta esta manhã, ai de calabanavacé, para bando que for e minerácia, agora em nome de Jesus, ó Pai, tudo aquilo, meu Deus, que está, meu Deus, agora, meu Deus amado, meu Deus querido, na mão da justiça, meu Deus, e nós sabemos, meu Deus, que nesta manhã existem, meu Deus, muitas pessoas com causa na justiça, mas o espírito chamado tranca-rua tem trancado as portas dessa pessoa, para, meu Deus, essa pessoa não prosperar, não ir para canto nenhum. Essa pessoa, meu Deus, corre atrás de emprego, vai para um canto, vai para outro, mas não consegue. Mas o Senhor nesta manhã está dando ordem aos teus anjos para guerrear, para ir de encontro, meu Deus, agora essa pessoa, abrindo as portas, porque a tua palavra diz que a porta que Deus abre, ninguém pode fechar, e a porta que Deus fecha, ninguém pode abrir. Nesta manhã, meu Deus, em nome de Jesus, vem cavalgando, meu Deus, sobre os montes agora, vem andando sobre os montes, meu Deus, vem pousando em casa de pessoas que precisam de um milagre, de uma libertação, de uma transformação. Nesta manhã, meu Deus, vai começando a quebrar corrente, toda obra ao contrário, meu Senhor da glória, meu Senhor querido, vai desfazendo agora no nome da pessoa do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, meu Deus, todo espírito de morte, meu Deus, ó, meu Deus, que rodeia este ambiente, que rodeia este lugar, seja aniquilado pelo poder do nome de Jesus Cristo de Nazaré, meu Deus. Que haja paz, meu Deus,
Que haja, meu Deus, graça, que haja unção. Levanta, meu Deus, quem está caído. Levanta quem está morto na sepultura. Levanta nesta manhã, meu Deus, aqueles, meu Deus, que não tem mais força de caminhar, que não tem mais força, meu Deus, de dar um passo até a tua casa. Levanta nesta manhã um exército, meu Deus, que se encontra morto. Meu Deus, sopra o teu vento nesta manhã sobre vida de pessoas que não tem força. Vai trazendo, meu Deus, agora, Pai, a libertação. Vai trazendo, meu Deus, agora, meu Deus amado, meu Deus querido. Vai trazendo, meu Deus, agora a vitória garantida pelo poder do sangue de Jesus Cristo de Nazaré. Deus, nesta manhã, começa, meu Deus, fazer, meu Deus, algo, meu Deus, que é impossível ao homem. Assim como o Senhor Jesus chegou ali, meu Deus, quando Lázaro estava com 4 dias de morto, o Senhor trouxe a vida, porque a tua palavra diz que não há nada impossível para ti. E nesta manhã, meu Deus, em oração, em clamor, meu Deus, nessa sexta-feira agora, desfaz, meu Deus, agora toda obra da Umbanda, que banda, candomblé, ouro e balabaia, surimanava sé, me de comanavaia sé, rana sou, minha flor e decai. Vai desfazendo agora, meu Deus, em nome de Jesus agora, meu Deus, que toda obra que está no estômago, que toda obra, meu Deus, que está na garganta, que toda obra ao contrário agora, meu Deus amado, meu Deus querido, venha ser quebrada, venha ser queimada pelo poder de vossa palavra agora, em nome de Jesus, meu Deus, se manifesta de uma forma sobrenatural nesta manhã, meu Deus, em nome de Jesus. Vai, meu Deus, encontra agora, meu Deus, os presidiários. Vai salvando, vai curando, vai libertando, vai transformando, vai tirando da prisão, meu Deus, e fazendo canais, vasos teus. Vai de encontro, meu Deus amado, meu Deus querido, nesta manhã, as UTIs, aqueles que estão nos aparelhos, meu Deus, que estão, meu Deus, ó, meu Deus, já partindo, mas se o Senhor, meu Deus, tem, meu Deus, algo na vida dessa pessoa, vai repreendendo a morte agora, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, vai repreendendo o espírito da morte, aonde está rodeando agora, seja repreendido, vai, meu Deus, agora no IJF, meu Deus, vai, meu Deus amado, meu Deus, agora, não só no IJF, meu Deus, mas no HGF, vai, meu Deus, nos hospitais, nas UPA, nesta manhã, visitando pessoas, repreendendo enfermidade a qual o médico não sabe, meu Deus, o que está acontecendo na vida daquela pessoa. Aleluia. Aleluia. Trabalhos com alfinete, meu Deus. Trabalhos de vudu, meu Deus, nesta manhã. Desfaz, meu Deus. Amando for iminência, lá bandague a sé. Meu Deus, pegaram o nome de alguém, meu Deus. Pegaram duas fotos. Pegaram a foto de uma mulher e de um homem, meu Deus. E fizeram um trabalho de amarração. Oh, meu Deus, essa pessoa vai vir amarrada. Mas nesta manhã o Senhor desamarra. Ei, calabanco, fore minefácia. Meu Deus amado, meu Deus querido. Pegaram, meu Deus, uma foto, meu Deus, de alguém. E levaram, meu Deus, até o cupim. Para que quando, meu Deus, o cupim comesse toda essa foto, essa pessoa viesse morrer. Mas nesta manhã, meu Deus, o Senhor está desfazendo. Meu Deus amado, meu Deus querido. Ah, Senhor, pegaram, meu Deus, uma foto de alguém com nome, meu Deus, e fizeram uma amarração, mas o Senhor é fiel para desmanchar. Ah, meu Deus, essa pombagira que recebeu oferenda, ah, para destruir o casal, para destruir o casamento, arai de Cássia. Rei de Cuba na basúria. Meu Deus, em nome de Jesus, queima agora, Jesus. Queimando fome, canta na bassé, rei de queima na rassé, queima na gassúria.
Vai queimando agora, Jesus. Vai queimando, meu Deus, todo pacto. Todo pacto de sangue agora, meu Deus. Eita, rébia fora e manai, manai e sé. Vai queimando agora, meu Deus. Toda ramaragassúria e manavassé, essa. Vai queimando agora, meu Deus. Todo pacto agora. Todo pacto agora, meu Deus, vai sendo queimado. Meu Deus, toda maldição hereditária na vida da família, começando dos avós, do tataravós, demônio que recebeu oferenda há mais de 100 anos atrás, para conduzir a família na maldição, para que nada venha dar certo. Derraça, manto fora e decai. Deus, entra com teu poder agora restaurador, quebrando os laços, cortando a lança, queimando os carros sobre o fogo e mostrando que o Senhor é Deus. Nesta manhã, meu Deus, tudo aquilo que não foi projetado por ti, mas pelo inimigo, e essa pessoa achou que era o Senhor e não foi, o Senhor vai desfazer agora. Vai lá na casa dessa pessoa agora, meu Deus, e abre a mente dessa pessoa, Pai. Porque enquanto eu oro nesta manhã, eu vejo pessoas com pensamentos, meu Deus, ao contrário. Pessoas, meu Deus, que o pensamento delas viraram. Elas estão vivendo uma vida achando que está agradando a Deus, mas não estão. Deus, o Senhor vai desvirar o pensamento dessa pessoa. Em nome de Jesus, meu Deus. O espírito que ganhou, meu Deus, oferenda, Pai, lá na macumba. Ó, meu Deus, para fazer, meu Deus amado, meu Deus querido, com que essa pessoa viesse virar o pensamento por algumas coisas. O pensamento que está virado dessa pessoa, o Senhor, meu Deus, desvira agora nessa sexta-feira. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Senhor vai desvirando agora, meu Deus. Enquanto eu oro aqui, o Senhor vai fazendo alguma coisa. Pessoas, meu Deus, irão vomitar, meu Deus, através dessa oração. Pessoas vão começar a provocar. Alabas, fúria, defor, iminência, edemene, comanai. Existe agora um anjo de Deus sobre a tua casa agora, e esse anjo vai tocar agora na sua vida, a mandado do nosso Deus. E quando esse anjo da paz de Deus começar a visitar a tua casa, ele vai visitar você aí do outro lado, e ele vai começar a tocar nas tuas estruturas, e tudo aquilo que está no organismo, tudo aquilo que foi feito, toda dor, todo alfinete colocado no voodoo para a tua vida, para te matar, Deus vai começar a arrancar agora. E calamante o foro iminência, elabada galabaxé, manasse, levou, manai, sé. Deus está mexendo com as estruturas agora. Deus está movendo agora as águas. Deus está entrando em tua casa agora e está desfazendo agora, em nome de Jesus. O Senhor libera agora o anjo para desfazer lá no cemitério toda a obra que foi feita para te matar, lá na catacumba do cemitério. Louvado seja o nome do Senhor. Alguém pegou teu nome e colocou num crânio para que você viesse morrer, para que você viesse enlouquecer. Abaço que fa nerrécia. Mas Deus está agora desfazendo lá naquele crânio. Ei, chamando fora e minécia. Deus está agora arrancando agora todo espírito de loucura que queria se apoderar de você. Deus está arrancando agora. Bebe a caixa, menefor e mineácia. Todo pacto, toda perturbação no juízo, pelo poder do nome de Jesus agora.
Pelo poder do nome de Jesus agora, Jesus começa a libertar agora. Jesus começa a entrar na casa, entrar no coração, entrar na vida. Jesus começa a trazer vida nova. Jesus começa agora a desfazer tudo aquilo que estava em oculto, tudo aquilo que estava amarrado. Jesus começa agora a arrancar o laço, quebrar o laço. Jesus começa agora a entrar com providência nesta manhã. Jesus está movendo as águas. Jesus está levantando agora. Paralíticos, comecem a andar agora. Paralíticos, eu libero uma palavra agora de milagre. Paralíticos, levantem em nome de Jesus agora. Paralítico, a unção de Deus toca na tua vida agora, e você vai se levantar dessa cadeira de roda agora. Você vai se levantar, porque a unção de Deus, ela vai vir sobre a tua vida agora. A unção de Deus vai começar a pegar a tua perna, que está paralisada há muito tempo, e você depende dessa cadeira de roda. Você vai se levantar desta cadeira de roda agora, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus. Comece a levantar da cadeira de roda agora. Olha, Deus te cai levantando você dessa cadeira de roda aí. Essa pessoa da tua família que está na UTI, e o médico falou para você que se conformasse, porque essa pessoa só tem 3 dias de vida. Essa pessoa só tem 3 dias de vida, e você já até consolou a tua família, e você está com vazio na alma, mas Deus vai te surpreender para mostrar que Ele é Deus. Nesse terceiro dia, Jesus vai entrar com a ressurreição, com um milagre. Jesus vai entrar naquele UTI e vai levantar aquela vida. Jesus vai levantar aquela vida daquele UTI. Aleluia. Jesus sabe também que existem pessoas agora que estão, aleluia, assistindo, que acham que estão numa vida boa e não estão numa vida boa, porque Deus disse que a tua vida tem sido tormento, que desde que tu largou o teu barco, que tu pegaste outro barco, que a tua vida não tem sido boa. Jesus está revelando agora o pensamento, o teu coração, para tu saber que Deus é Deus que revela. Tu não fala nada para ninguém, tu fica calado no teu canto, mas tu sabe o que tu tem passado, porque tu desobedeceste o teu Deus. Tu pegou um caminho que pensava que era um caminho que ia te levar a um caminho muito longe, mas não, tu está só a misericórdia. Tu está dizendo assim: Jesus, para que eu fiz isso? Tu está falando: Jesus, para que eu fiz isso? Eu tomei um caminho errado, pensando que estava fazendo certo. Só que Jesus está dizendo que tu se arrependeu. Já faz tempo que tu se arrependeu, mas Ele disse que vai trazer tudo para o lugar novamente. Conta os dias, porque Deus vai passar na tua casa e vai trazer um vento. E esse vento é o vento de separação, porque Deus vai tirar o que não, aleluia, Deus vai tirar da tua casa, da tua vida, o que não multiplica contigo, aleluia, porque não era esse caminho, mas você por um momento tomou um caminho errante, mas Deus vai te trazer para o caminho certo novamente. Deus vai ajuntar tudo de novo. Oh glória, oh glória. Todo de Cássia, na Baia, sobe, né, Massúbia. Deus está quebrando hoje na Rassúria. Está entrando em uma casa hoje. Deus está entrando em uma casa e está quebrando um pacto que você fez. E através desse pacto que você fez, você não tem saúde, porque ainda tem alguma coisa dentro de você. Deus está quebrando esse pacto hoje. E Deus está entrando no coração de alguém e está dizendo: eu vou mudar esse coração, eu vou quebrar esse coração de pedra e vou colocar um coração de carne. Deus está entrando em uma casa agora, e Deus está trazendo a libertação
de uma pessoa que está na droga, de uma pessoa que está vendendo tudo, dá nos seus pais. Os pais não têm mais sossego porque chega alguém cobrando. E se os pais não pagar, essa pessoa já teve até a sentença de morte. Mas Deus está entrando agora, está libertando essa pessoa dessa droga. Deus está libertando essa pessoa desse vício. Você que não está, louvado seja o nome do Senhor, conseguindo mais ter vida, Deus te traz vida hoje. O Deus que tocou lá no cego Bartimeu, que não enxergava mais nada, relabaçou. Deus está dizendo: eu vou trazer vista, eu vou trazer visão, eu vou trazer libertação, porque o Senhor está dizendo que Ele é médico e é doutor por excelência. Deus está entrando em casa de pessoas que precisa de um milagre. Louvado seja o nome do Senhor. Deus está entrando em casa de pessoas. Você vai contar esse testemunho. Você vai falar o que Deus fez, porque é tremendo. Paralíticos irão andar nesta sexta-feira. Paralíticos serão, aleluia, libertos dessa cadeira de roda. Louvado seja Deus. Aonde esse vídeo chegar, paralíticos se levantarão em nome de Jesus Cristo, porque Ele disse que Ele é o mesmo Deus de ontem, de hoje e de eternamente. Tem alguém aqui neste momento que está nos assistindo e vai nos assistir, e essa pessoa, ela sente uma forte dor de cabeça só de um lado. Ela já tomou remédio e o remédio não resolve. Só que Jesus hoje está curando você dessa dor de cabeça nessa oração da sexta-feira forte. Jesus está arrancando essa dor de cabeça hoje da tua vida, para a glória de Deus. Você vai receber o milagre agora na sua casa. Deus está entrando hoje com providência. Existem pessoas que estão nos assistindo agora que você não aguenta mais, porque quando você se levanta, é levante na tua casa de todo jeito. Só que nesta manhã, olha que nesta manhã o que, que vai acontecer? Que Jesus está entrando no teu lar e está dizendo: ó, eu vou converter o teu filho, teu esposo, tua esposa. Eu vou entrar com providência de salvação, de libertação. Eu vou criar um vento por esses dias, não é para tu se preocupar. O meu vento vai soprar e eu vou começar a trazer gente da onde está em outro canto. Eu vou soprar e vou trazer para o lugar de onde não deveria ter saído. Existem pessoas nesta manhã que vão começar a sentir algo diferente. Existem pessoas nesta manhã que estão, existem casais que estão pelo fio. Existem casais que estão por um fio para se separarem, para largar tudo. Satanás preparou um laço para você largar tudo. Mas Deus está quebrando nesta manhã e vai unir novamente. E Deus fala com alguém nesta manhã de sexta-feira, dia 1º, dizendo que Ele sabe o que tem no teu celular. Ele sabe as mensagens que você troca depois de meia-noite. Depois que a tua esposa dorme, você começa a conversar com outras mulheres pelo telefone, trocando mensagem, assistindo filmes, não é filme, mas você recebe vídeos pornográficos, e você está dentro da igreja, e você acha que Deus não sabe o que é que você está fazendo. Aí Deus está dizendo para você: largue isso, porque o juízo vai vir sobre a sua vida. Largue, porque você está ouvindo hoje através desse vídeo, através dessa mensagem. Também tem mulheres
Louvado seja o nome do Senhor. Que estão dentro da casa de Deus, mas estão recebendo cantadas pelo celular. E estão aceitando, estão caindo na lábia de Satanás. Deus está dizendo que está lhe vendo. Largue isso hoje. Largue isso hoje. Existem pessoas que quando saem da igreja, dentro da casa dele, eita, tem fardo de cerveja, viu? Você está bebendo escondido dos homens, dos pastores, mas Deus está vendo que você está bebendo, viu? Deus está vendo você bebendo. Eita, você acha que Deus não mostra? Arabaço, que afasta. É. Ou tu larga, ou tu vai ter um encontro com Deus de verdade. Deus vai te encontrar de verdade e você vai ver. Ele vai colocar tudo no plumo, viu? E nesta manhã, Deus visita o seu ministério, pastor, pastora, missionário, missionária. Deus está removendo do seu ministério algumas coisas que não soma, que não multiplica, mas que atrapalha. Deus vai fazer uma limpa e vai trazer pessoas novas. Deus está fazendo um grande mover. Deus está fazendo um chacoalhar. E você vai ver o que é que vai acontecer. Aleluia. Louvado seja Deus. Deus está entrando em uma cidade agora. Deus está entrando em uma cidade. E ele vai ter um encontro com um macumbeiro, com um feiticeiro desta cidade que é muito conhecido. Terrácia. Refanarácia. E Deus, ele vai colocar no leito, o monto que faz. E essa pessoa vai cair no cavalo. Edeco, manava, súbria. Porque diz o Senhor, ainda antes que houvesse dia, eu sou. E ninguém pode escapar das